Aquilo aqui tem 80 facas. Tremer aqui que senão cai, né? Abaixa o joelho dele, né? Abaixa a perna dele. Olha as fases. As fases. Apoia com o cotovelo em cima da barriga dele. Bota a mão assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. Bota o peso aí na barriga dele agora, com o seu cotovelo. Com o cotovelo. Ó, vai lá o braço. Tem uma massa, uma saída massa daí. 10 segundos. Aí, vem, corpo.
Vai sair daqui do trem agora. Vai sair daqui do trem agora. Alessandro, e aí? Conseguiu a finalização? Tio, qual foi? Armlock? Pronto, saí. Tranquilo, saí. Trabalho educativo, beleza, beleza. Pra vocês, né? Ah, esse trampo meu deixa entrar, não. Ele tá fatal. Esse cara é uma perna grande, né? Esse trampo meu aí, de fechar. Vou estar esperando nem pra você deixar, deixar. Ele deixar, depois ele tá chegando. Calma aí, câmera. Câmera bem. Vocês levam pontos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Rola aí, rola. Vou ter uma série de chama.